aí, galerinha? Vamos falar hoje da nossa Irish Stout. Na verdade, é uma... Vamos ver no BJCP. Até perdi a porra. É uma Irish Extra Stout. Você sabe que minha mulher gosta muito das pretinhas. Aí eu já fico experimentando, né, cara? Já fiz várias stouts. O senhor sempre, a maior parte das vezes, com chocolate e tal, alguma outra complexidade. Mas dessa vez eu queria fazer algo bem café, bem cafezão mesmo. Aí eu vou fazer uma experiência. Conversei com os caras da confraria lá no festival, para algumas ideias, e vamos colocar um café expresso na bicha. Na verdade, eu já fiz, já provei, vou provar outro aqui, eu vou mostrar. Na linha que nós estamos aqui de incentivar vocês a montarem suas receitas, eu vou dizer como eu fiz e por que eu escolhi alguns ingredientes. O estilo então é o 15C, lá que eu sigo BJCP, na maior parte das vezes, que é uma Irish Extra Stout. Só que no nosso caso vai fugir um pouco porque eu tô dando um up aí no café, tá? O estilo eu tô seguindo dentro das premissas básicas, mas tem um toquinho nosso aí, um toquinho brasileiro, que é um cafezão nosso aí, que é pra dar uma pegada expresso, né? Então ela vai ser uma Espresso Stout, a nossa Espresso Stout, baseada nesse estilo. Eu vou ler aqui o que eles escrevem do estilo, para vocês terem uma ideia. Uma cerveja escura e encorpada, com sabor torrado pronunciado, muitas vezes semelhante ao café e chocolate escuro, com alguma complexidade maltada. O balanço pode variar entre o agridoce ou amargo, com as versões mais equilibradas, tendo uma moderada riqueza de malte e as versões amargas sendo bastante seca. A nossa está no meio, tá? Eu não quis dar muito corpo, porque eu queria ser mais pro lado da Guinness, mas sem ser tão sem graça como a Guinness. Eu acho a Guinness muito sem graça. Mas com o corpo mais baixo, mais refrescante, você tomar um verãozão aí, tá? O aroma é moderadamente alto, com aroma de café. O nosso a gente faz questão de ter o aroma de café, então ele vai ser alto, café alto. Nada de chocolate, essa não era a ideia. Os estres baixo ou nenhum, lúpulo baixo ou nenhum também. O protagonista desse estilo não é o lúpulo, ele está ali para equilibrar, não pode ficar aparecendo, não pode se destacar. No stout em geral eu trabalho assim, nada de lúpulo assim, no sentido de você perceber. Eu sempre uso dois lúpulos que eu gosto muito para esse estilo inglês, irlandês, que é o Nugget e o Fuggle. Eu gosto muito desses dois grupos para esse estilo, e as experiências que eu fiz com eles eu acho que fica bem bacana. Eles são discretos e tem um perfilzinho lá terroso, resinoso e tal, mas fica bem discreto, então você não percebe eles na cerveja, o que é bom. Bom, a cor é preta, lógico, uma espuma cremosa e opaca com uma característica mais bronzeada, né? Aquela espuma branquinha, tá? Sabor, não vou falar dessas porcaria aqui, nananana, sensação na boca. Ó, corpo médio, um caráter bastante cremoso, carbonatação moderada, ela pode ter uma ligeira astringência dos grãos tostados, mas a aspereza é indesejável, que é presumível, que é aceitável. Eu também não gostaria de ter uma aspereza assim na cerveja. Tradicionalmente, os consumidores esperam uma stout que deva ter uma cor negra, intensidade de sabor de qualquer cerveja escura, é que os consumidores esperam dessa cerveja, e nem todos fazem uma cerveja mais encorpada. A Guinness, por exemplo, é seca e tostada. Bom, isso aqui não quer dizer muita coisa, não. As características dela, ó, a OG está ali na faixa do 1062, a FG 1010, 1014, IBU entre 35 e 50 e a cor SRM entre 25 e 40. O ABV 5,5 e 6,5. Bom, isso aqui é um pouco do estilo. O que eu fiz, cara? A receita que eu montei, que tá aí na descrição do vídeo, aí também no início do vídeo. Agora deixa eu pegar outro equipamento, que eu vou lendo, né? Porque tô velho, eu vou lembrar. Então agora eu vou com o computador aqui, porque o computador tá o Will Smith. Eu usei como base o Pale Ale. A maior parte é Pale Ale, 42% Pale Ale, alguma coisa de Pilsen. O Pilsen puxar um pouquinho do pão, assim, do biscoito. Munique, aveia, floco de aveia, usei bastante, usei quase 8%. Aí vem uma caralhada de malte
preto, cara, os maltes escuros, que dessa vez eu coloquei no início da mostura, porque eu queria ter uma pegada assim mais presente do café, do chocolate, então sem medo da astringência, que também se aparecesse não ia fazer diferença pro estilo, ele até admite uma certa astringência. Coloquei melanoidina, chocolate, cevada terra, cevada torrada, black malt e biscuit. É bastante malte escuro, um bicho aí bem variado para pegar uma extensão grande de aromas. Os frutos eu falei, né, que eu usei o Fungus e o Nugget, são os que eu gosto de usar. E eu usei a Irish Ale da Stilab, que é a YLB 8005. Por que essa levedura, cara? Eu escolhi essa levedura porque ela flocula bastante, tá, cara? Ela flocula muito bem. Eu vou falar um pouco dela aqui pra você. Né? A 8007. 7 ou 5? É a 5. Não, sei lá. É a Irish Ale. Deixa eu buscar aqui, que eu acho que eu peguei a ficha errada dela aqui. Isso ali é 8005. Tá aqui. Ó, uma levedura vinda da Irlanda, uma das mais usadas nesse estilo. É uma levedura que aceita alto ABV, ela é boa para cerveja de alta gravidade. Não é muito o caso dessa aqui, mas ela é uma cerveja que aguenta mais pancada, uma cepa que aguenta mais pancada. Se você fermentar para temperatura mais baixa, ela dá um perfil levemente frutado, seco e levemente frutado. E os ésteres mais complexos aparecem lá em temperatura maior que 20 graus. Eu fermento a baixa temperatura, baixa assim, 18, assim, não baixo mais que isso não. No finalzinho eu subo, né, eu vou subindo aí até 22, nos últimos 3 últimos de fermentação, eu deixo lá 22. Ela tem uma floculação boa, apesar de na ficha técnica dizer que é média, ela flocula muito bem, cara. Uma floculação que eu julgaria como alta. Atenuação de 70% até 75%, tolerância ao álcool de 12%. A nossa OG de 1058, cada frasquinho desse da YLB 8005 dá para 20 litros, com isso com OG de 1060. Então eu usei dois frasquinhos, fizemos 45 litros, dois frasquinhos, tranquilo, quarto dia tinha atenuado quase tudo. Aí depois eu fui subindo a temperatura um pouquinho para chegar lá no sétimo dia de fermentação, já tá na FG que eu esperava. E a FG foi bem bacana também, e eu não marquei aqui, é cabeçudo. Mas eu vou escrever na receita lá. Bom, escolhi essa levedura por causa dessa característica da atenuação, né? Eu recomendo muito essa levedura para esse tipo de cerveja. Ela ficou excelente. E foi LB 8005. Atenuou bem. Perfil limpo, vocês vão ver já. Eu vou dar uma pausa aqui que eu vou pegar a criança pra gente provar, né? Porque tem que mostrar, pode só ficar falando, né? Espera um minutinho. Bom dia, galerinha. Vamos pra mais uma do final de semana. Vamos fazer uma coffee stout hoje. Já coloquei o nosso hard beer ali pra esquentar. Estamos aqui com 48 litros de água. Vamos ver como é que vai ser essa brincadeira hoje. Vou moer o filho da puta do Nuzum falando. Ô, desgraçado, ladrão do inferno. Tá aqui, ó. Vamos moer. Tem malte pra cacete, tem aveia. Tem mais malte aqui. Vamos começar a trabalhar, né? Porque senão o bicho pega, né? Pronto, tá pintando. Vou colocar esse malte lá. Sozinhos.
uma empresa está fazendo a gestão de carreira do rei de Lima e do rei. Porque antes era uma simples aparição do mascote no estádio. Hoje eu vou colocar os escuros também logo no começo. Vamos ver qual que é a. Vamos fazer uma comparação aqui. Eu quero bastante café, então tomara que não fique muito astringente. Mas vamos colocar os escuros também. Essa aqui. No Carioca, no Rio de Janeiro, Bandes do Flavor, os mascotes ficam tete a tete, olho no olho. E o que será que vai acontecer com os rivais? Alegria! Estão se achando no Dança dos Famosos do Faustão. Pegaram plateia e a nota mais alta. O sorriso dos juradinhos. Crianças de todos os tamanhos promovendo nas ruas um flamengo de quem briga mais. O mascote do Flamengo. Olha que coisa linda, rapaz. Olha que coisa linda. Bonito, né? E eu esqueci ligado aqui, vai ficar uma hora esse vídeo. A cor da criança, ó. Bonito. Toma meia hora da Beta Milase. Tá abraçando aqui a 65. A cor da pichona. Preta, hein? Vai dar trabalho isso aqui. Vamos ver. Eu acho que o São Pedro ele tem. Tem treta com São Arnulfo, velho. Ó, ó o tempo. Aí tivemos que trazer essa praia toda pra cá. Vamos fazer aqui embaixo da laje de novo. A cor da bicha, ó. Tá muito bonita, hein? É, tá preta, meu. Tá preta. Tá show. Vamos lá, tá faltando 22 minutos. Vamos ver. Onde é que vai dar? Me fodeu essa chuva aí, hein? Paciência. Chuva é bom. Chuva é bom. Cara, choveu pra cacete. Inundou minha fábrica aqui, ó. Tava passando rodo. Molhou a porra toda aqui. Ainda bem que eu coloquei aqui embaixo. Não tem nada no processo atrapalhando. Já terminou aqui a mostura. Vou fazer o teste do iodo agora. Pra ver como é que ficou. Mas eu nem vou mostrar, tá? Porque tá muita bagunça aqui. Você já sabe como é que faz. Se já tiver ok, eu vou liberar o Ardbeer pra subir o mashout. Tá indo aí pro mashout. Eu já aproveitei o embalo. Peguei nossas leveduras. Deixei elas aqui fora da geladeira. Essa é a Irish Ale, a 8005. YLB 8005, dá pra ver porra nenhuma. Deixar elas aqui se ambientando. Vou usar dois frascos. Deixar elas se ambientando ali na bancada. Até a hora do uso. Beleza, mano? Deixa eu subir a temperatura lá agora pra gente fazer o mash out. Cara, eu sou mais teimoso que São Pedro. Então nós trouxemos de volta aqui o equipamento, olha o solzão bonito, o São Arnulfo está medindo força pro São Pedro. Rapaz, é água, hein, pra lavar, hein. Tô terminando a lavagem aqui, tá só escorrendo os grãos, olha aí. Mas demorou, hein, muita densidade, muito malte, acho que a moagem ficou também meio apertada. Tá demorando pra drenar, hein, caceta, tá foda, e agora tem que tirar. O bicho ali é pesado. Agora o filho chora e a mãe não vê. Vamos lá. Maltes removidos. Café expresso na panela. Vai ferver aí por 90 minutos. Tá quase chegando na temperatura de ebulição aqui. Vou dar uma limpada naquilo ali antes que comece a fazer caca. Mas tá ficando muito bonito, hein? Ficando bonito. Dá uma limpadinha aqui pra
versos do dia. Olha. Começou. Vai lá. Ups. Começou a fervura. Agora vamos embora. Vamos deixar ferver aí. Uma hora e meia. Beleza? 60 minutos. Começou ali a apitar o ar de mijo. Vamos jogar 45 gramas de nugget. 45. É isso mesmo, nugget. Tem 20 para virar aqui. 17 minutos. A gente pode resolver isso de dois jeitos. Ou eu chamo o sobrenome porque você chama a polícia. Ou então. Pronto. Eu chamo a polícia porque isso é crime. Ela é menor de idade. Bom demais. Agora eu vou ficar de olho ali porque senão. Vai ter bastante cerveja. O ar de brilho ele para de ferver, cara. Esse aqui. Então você. Agora que ele apita ali, ele espera você colocar o lucro para retomar a temperatura. Então por isso que não deu boil over ainda. Mas já vai começar a fervura aí de novo. Então vou ficar de olho aqui. Beleza? Mais uma hora ainda. Vou colocar mais uns 10 gramas. Agora 30 minutos. Fogo também. Agora é fogo. Agora não é nugget. Agora é fogo. E depois aos 20 eu vou colocar mais 20 gramas. Acho que é 20, 20 ou 30. Eu vejo lá depois e falo certinho. Apitou. 20 minutos. 30 gramas de fogo de novo. Vou soltar aqui. Mais fogo. Mais fogo. Beleza? Bom, até que foi muito bom o negócio aqui, rapaz. Deu 1059 de OG e 55 litros. Foi 81,5% de eficiência. Como eu não posso jogar mais que 45 litros no meu fermentador, eu fervi mais 40 minutos. Então a OG tá para 1060, mais ou menos, eu vou ver certinho. Agora vamos fazer o nosso. Vamos perfurar o nosso. Vou ver se eu consigo fazer isso aqui, né? Filmar. Filmar. E fazer o Whirlpool. Vamos lá. Eu fiz ontem, cara, ficou bacana, viu? Na Wise lá ficou bem bacana. Vamos ver aqui como é que vai ficar. Agora nervoso, ó. Uhul! Vamos deixar aí agora. E vocês vão ficar loucos. Ah, rapaz, cerveja terminada ali. Terminada assim, né? Falta esfriar ali, tá no irpo, deixando dar uma descansada. Aí eu vou esfriar e colocar no fermentador e inocular nossas bebeduras. Enquanto isso, eu vou tomar essa cervejinha aqui, ó. A Ledra, uma Blonde Ale de 5.4 de ABV, fabricada em 15 de julho. Essa cerveja aqui, cara, eu ganhei de presente de uns amigos aí lá do canal. Eu tava ali no evento da Lisa, no Cerveja Artesanal São Paulo, encontro anual deles, e encontrei a turma lá, uns carioca, sangue bom pra caramba. E eu não me recordo o nome dos três, só me recordo não, porque eu peguei. Me desculpa, é tanta gente que a gente conversa que eu só me lembro das pessoas, mas eu não lembro dos nomes, eu sou péssimo pra guardar nome.
O Eduardo Ramires Silva mandou para mim. Eles são lá de... Agora me perdi aqui, cara. Não sei. Não sei onde eles são. Eles são do Rio. Interior do Rio, cara. Eu não me recordo a cidadezinha, não. Mandou uma cartinha aqui. Eu vou adicionar ele lá no WhatsApp. E eu falei que quando fosse tomar, a gente ia colocar no canal, né? Não, ele até falou. Eu vou abrir aqui. Ó. Carbonatação bacana. Fez o tradicional... Rapaz, eu tô morrendo. Olha aqui, ó. Olha que beleza. Tá bonito, hein? Ó. Belo colarinho. Bastante turva. Cheirosa. Rapaz. Não lembro se isso aqui é... Ó. Delícia, hein? Muito bom, cara. Ô, Eduardo. Ficou show de bola, hein, cara? Eu não sei qual é a abraçagem que vocês fizeram aqui, qual a experiência de vocês. Mas eu gostei muito, hein? Um aroma bem limpo, cara. Essa cerveja é uma cerveja excelente pra tomar no dia a dia, pra tomar no churrasquinho. E tá muito bem executada. Muito bem executada mesmo. Bem saborosa. Frutos do mar, massas, milho cozido, salada, ovo, caldo, não sei o que. Bom, velho, isso aqui também eu vou falar pra você. Pode botar no rótulo, né? Harmoniza muito bem com uma abraçagem, com o final de uma abraçagem. Porque assim, revigorante, refrescante, uma delícia. Parabéns, Eduardo e a turma aí. A Ledra Blonde. Isso aqui é trava-língua também. Belo rótulo. Bacana. Gostei demais da cerveja, viu, cara? Parabéns. Se quiser mandar mais presente desse aqui, fica à vontade, viu? Show de bola. Nossos amigos lá do Rio de Janeiro aí, o Eduardo, e a turma dele aí, da Ledra Cervejas. Valeu, cara. Obrigado, viu? Muito obrigado. Tá excelente a cerveja, cara. Parabéns. A cor da bicha aí, ó. A cor da bicha. Vamos ver quanto é que tá a temperatura. Muito alto. Deixa eu ver a vazão. Tá com a vazão muito alta aqui, então não refresca tanto, né? Aí ela tem que cair pra 27, 25, por aí. É isso aí, ó. 24, 25, que é pra inocular a levedura numa temperatura bacana. Beleza? É isso aí. Daqui a pouco a gente volta com a inoculação. Ó. Deixa eu ver um pouco mais aqui o ponto. Abre aqui. Aí, ó, tá densa, bonita, uma cor maravilhosa, espetacular. Beleza, já a gente volta. Olha aí, ó, quase encheu o bichão, deu aí uns 47 litros, bem bacana. Agora eu vou pegar a nossa Irish Ale YLB 8005, já tá ali descansando já um tempo. Vamos chacoalhar aqui, misturar a levedura e os nutrientes, misturar bem. Ela fica com empelotada assim, ó. Ficou umas pelotinhas assim, mas é porque ela flocula demais, então essa é normal. Isso foi uma dúvida que a gente teve aí outro dia com um amigo nosso que braça bastante em minha traquina.
Ele também teve essa dúvida. Aí nós falamos lá com a fábrica, com o Calil. É assim mesmo. Fica esses pedacinhos aqui dentro aqui, mas isso é normal. Isso pra agitar bem até dissolver. Vou agitar aqui. Aí a gente pega, abre o frasquinho e inocula direto. Beleza? Beleza, vamos lá. Vou abrir aqui, ele vai soltar até um... Cair essa tampinha lá dentro, hein? Aí, ó. Nada de starter, nada de propagação. Joga direto a criança lá. E deixa as bichinhas trabalhar, ó. Tudo misturado. Tudo misturado. Frasquinho, dependendo onde você comprar, aqui em São Paulo, aliás, ali em São Caetano, a Mr. Mube tá vendendo a 16 conto. Aí, ó, isso aí, ó, Stilab, nossa levedura. É isso aí, abração. Ó, esse aqui é o café que nós vamos colocar lá na nossa coffee stout. Peguei esse aqui, 100% arábica, torra média. Não dá pra ver, torra média. Quebramos ele na medida do possível. Não tem ideia de mil pra essa porra aqui. Então nós quebramos em grãos maiores. Não é muito. Agora vou colocar no saquinho de voal. E vou colocar lá na cerveja gelada. Daqui a pouco a gente volta. Aí, ó. Aqui a bichinha, vou mergulhar agora, tá maturando aqui a 1 grau mais ou menos. Vou mergulhar o saco rapidinho aqui, deixar o café pegar peso, pra ver se ele afunda. Aí a gente deixa a bichinha descansar aqui algumas horas, eu não sei quanto tempo vai ficar aqui, viu? Eu vou ter que testar. Bom, vou fechar, vou deixar ele ali e de tempos em tempos eu vou vir aqui testar, ver quanto que a gente tem aqui de sabor do café, tá bom? Do aroma, sei lá, vamos lá. Ó, agora são 6 horas da tarde, eu coloquei o café na maturação ao meio-dia, exatamente ao meio-dia. Fiz uma prova agora, tá sensacional. Tá um puta de um sabor de café. Vou tirar agora o saco, né? E vou embarrilar um pouco. Vou tomar amanhã numa festa, carbonatar agora. E o resto eu vou fazer um prime e botar ali pra carbonatar. Beleza? Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Eu vou precisar das duas mãos aqui. Ó, eu tenho que filmar, não tá na frente, eu tenho que filmar, ó. Deixa eu ver aqui que nós estamos aqui dando um trato, agora são... Deixa eu ver que horas são agora. 9h55. Nós colocamos o café meio-dia, tiramos às 6, carbonatei ali, 7 horas, sei lá, 8 horas. Agora, olha que beleza, cara. Vou dar uma chegada amanhã no gás. Isso aqui é pra gente consumir amanhã. Olha lá, ó. Essa criança é a Coffee Stout da Bruta, porque vamos na festa amanhã e tem que levar a cerveja dela, né? Ela não se mistura. Tá aqui, ó, dando um trato aqui no chão. Mulher de cervejeiro, tem que trampar também. Não é só beber, né, gatinha? Fala um oi pro canal aí, ó. Ó, eu não senti o aroma. Deixa eu ver aqui minha cara de bosta. Minha cara gorda. Aí vocês vão ver o depoimento. Nossa, velho, parece um café expresso. Muito café. Seca. Corpo baixo. Falta carbonatação ainda. Precisa dar mais um gás da carbonatação. Tá um pouquinho...
equilíbrio assim, entre o dulçor e o amargor do café. Não tá astringente, mas cara, é a mesma coisa que você tomar um expressão, velho. Campeão. Campeão. Vou dar mais uma carbonatadinha nela, aí vai ficar fera. Toma aí, Pedro. Experimenta. Vamos ver o que a dona da cerveja vai falar. Escondido ali atrás. Ofuscando a sua beleza. Ó. Uma silhueta atrás da porta. E aí? Falta mais gás. É, falta carbonatação. É isso aí. Então vamos meter mais um gásão aqui. Mais uma pressão. Temos até amanhã cedo pra carbonatar isso aqui. Tá, ó. Show. Estamos aqui com o nosso copo da confraria, a nossa brejinha. Vamos ver como é que ela tá. Acho que carbonatou, né? Vamos ver, ó. O líquido negro. Ó. Espuma bem amarelona. Ó. Bacana. Razoável, né? Aí. Vamos ver. Uma espuma amarelada, meio acobreada. Bem bacana, hein? Agora eu vou fazer a parte difícil desse vídeo, cara. Cara, é assim, ficou um aroma de café muito, muito bom, cara. É como se você estivesse cheirando uma xícara de... do café da manhã, cara, assim, ficou muito bacana. A espuma ficou não muito, muito, muito densa. Talvez precisasse um pouco mais de persistência. Eu tô achando que ela tá acabando rápido. Nada de astringência. Tá vendo? A espuma não tá persistente. Usar mais persistência mesmo. Ela tá bacana, mas ela não tá muito persistente. Mas o aroma, cara, e o sabor, ó. O sabor fica um cafezinho assim no fundo. Não é aquele cafezão forte que atrapalha a cerveja. Ficou bacana, cara. E agora tem uns 40 litros de café pra tomar aí. Ficou bacana. Cerveja fácil de fazer. O lance do café ficou muito simples. Eu achei que era mais complicado. Muito simples. Então assim, bicho, valeu a experiência. A levedura aqui discretíssimo. Discretíssimo, você não percebe. Frutado. Muito da hora, cara. Ficou muito bom. Recomendo. Fica aí com o vídeo. Não se esqueça de dar um like, inscrever-se no canal, compartilhar com seus amigos nas suas mídias sociais. Ajuda o Gordinho aqui a divulgar a cultura cervejeira. Valeu? Vamos botar mais gente aqui no mundo. A Bruta dando risada. Ela não acha. Tudo bem que eu sou gostosinho, mas é assim. Olha lá, duas belezas, ó. Vai, gatinha. Olha lá, ó. É. Isso aí, curta, compartilhe, dê um like, divulgue aí nas suas redes sociais, beleza? Um abração, fui!